Salve, salve, família! Tudo bem? Hoje eu tô feliz, hoje eu tô aqui com alguém que vai me ensinar alguma coisa na sociedade. Apenas o Lorde aqui. Podem me chamar de mestre das champolas. O que é champola? Champola é uma donzela. Esse é o português que você usa pra diferenciar... Isso. Você também, eu já percebi que você usa o seu próprio vocabulário, não? Uso. É legal, né? Vou te ensinar aqui durante o podcast todo. Inclusive, muito obrigado mesmo. Eu tenho que falar isso porque é pra parecer que eu sou boa pessoa. Agradecer? Muito obrigado. Não precisa agradecer. Isso aí. Todo podcast é um saco. Ai, obrigado, sua presença. Foda-se a tua presença, né? É sempre a mesma ladainha. Já começa logo, sem ficar com essas delongas. Ah, né? Então você quer que nós já começamos? Quero. Canta uma música do MC Pose aí. O dia tá lindo, clima ensolarado. Ô, Lorde, que estilo de música você curte? Eu gosto das valsas. Tipo, Mari, Maria. Não, essa é chata. Eu conheço essa música. Ave Maria de Gounod. É uma das músicas mais chatas que eu conheço. Isso aí, todo casamento vagabundo toca essa música. Cita uma música, tipo, umas três músicas boas, assim. Porque até agora eu não sei se você realmente... Músicas boa. Que eu gosto. Eu gosto do Scherzo número 2 do Chopin. Conhece? Não. Pô, o pianista lá, polonês... Não conheço. Você assiste o Chaves? O Chaves Chaplin? Não. Chaves mostra o Chopin lá, o Chapolin. Ah, então é dos maiores. Então já dá pra ver o estilo de música que você curte. É mais piano, mais músicas clássicas, né? Sim. É mais isso aí. Essas coisas. Mas você sabe que a sociedade hoje em dia... Não consome mais. A sociedade hoje só consome fezes. Hã? A sociedade consome cocô? Sim. Não, mas... Você tem que entender. A sociedade adora fezes. Então, tudo que eu ouço é tudo cocô? Provavelmente, uma porcentagem do que você escuta, provavelmente, é fezes. Eu escuto o Roberto Carlos. É fezes. Não, ele não é brasileiro. Naldo Beni. Você... Naldo Beni. Não sei o que é. E se eu não sei o que é, provavelmente é ruim. Piano dá muito dinheiro, tocar piano? Claro que não. Aqui no Brasil é valorizado, pelo menos? De jeito nenhum. Não? Não, em lugar nenhum do mundo. Na China, tu foi na China, não foi? Não, eu consigo trabalhar na área, mas ninguém consegue. Não tem mercado. Eu não recomendo ninguém seguir a carreira de músico, porque você quer fazer sucesso na música, você vai ter que emprestar o seu bumbum pra alguém. Quando você dá o bumbum, aí você tem sucesso na área. Tá. Entendeu? Você tem sucesso. Você deu o bumbum? Eu não dei. Então. Porque eu fui um dos primeiros no YouTube. Eu entrei no YouTube, eu comecei é verdade, lá. Ah, tem vantagem, você é pioneiro. Eu tô no YouTube há 15 anos, no YouTube. Então eu não precisei emprestar o meu Lulu. Mas é assim, né? Não, mas você continua a fazer música, você continua a fazer isso. Você se mantém com a música. A música, você vive Me a mantenho, música. Mantém, mas é muito raro. Na maioria das pessoas que falaram assim, ai! Zé da manga! É muito fácil. Tio, ser artista, né? Que todo mundo agora quer virar TikToker ou YouTuber. É isso que eu quero saber. Sem talento nenhum. É fazer dança, né? Tem que dançar. Aí eles vão tentar e vão ver que não é muito fácil, né? Não é fácil tocar. Tocar umas coisinhas vagabundas mesmo no piano, não é fácil. É fácil no pandeiro, lá no tambor. Aí que você faz assim e sai um som, né? Que também é mais música... Quase assemelhada assim à cultura brasileira, que é a pagode, essas coisas aí. Cuíca, Cueca? Não, cuíca já é mais... Conhece esse instrumento? Não. Cuíca é um instrumento... Se não me engano, esse instrumento é africano, hein? E veio pro Brasil. É aquele que o cara enfia a mão numa latinha e fica fazendo um barulho assim. Tem certas coisas em ti que eu concordo com tipo, músicas atualmente. Não estão a lançar mais músicas. Não tem, mamão. O mundo inteiro, não só o Brasil. É que o Brasil, quando o mundo está em fezes, o Brasil fica pior ainda. É sempre assim. O Brasil é um APG, né? Ele é um APG crescente. Então você não tem o TikTok no seu celular, então?
Você não bateu o app? Tem. Eu não gosto. O TikTok é a única rede social que eu acho assim um monte de fezes. Mas eu tenho ela, eu boto uns vídeos lá e gera um pouquinho de clique. Aí, e um Discordzinho tu usa? Discord eu tenho pra jogar videogame. Aí de vez em quando eu jogo e falo lá com alguém pra jogar. E um LOLzinho tu curte? LOL? Não, LOL é o League of Legends. É, esse aí. Eu jogava o Age of Empires 2. O estilo de música que você faz, que é piano, aqui no Brasil, muita gente não aprecia assim. Você já sabia disso? Sei, não, aqui não tem mercado. É. No mundo inteiro não tem mercado. É, você já sabia disso? Sabia. E por que você aperfeiçoou mais e... Tipo... Porque você não deve escolher o que você vai fazer. Você deve fazer o que a sua alma manda, o que o seu coração mandar. Então, meu coração sempre me mandou tocar piano. Já tentei fugir disso, já tentei escapar, fazer outras coisas, mas sempre caio em tocar piano. É uma paixão de criança. Não acho que é isso, acho que é algo mais profundo. É uma coisa que você acaba fazendo, não adianta você pegar e falar assim, ah, vou fazer agora... microfone, por exemplo. Você não gosta, aí não vai não vira, pra frente. Né? Qual o piano mais caro que você tem? Mais caro que eu tenho? Eu não tenho pianos muito caros, não. Eu boto lá uns valores lá, mas é tudo mentira. Valor. Ah, mas tem uns pianos que é papo de 1 milhão, não tem? 1 milhão pra cima. Não existe uns pianos assim caros? Tem piano que os caras falam que custa 1 milhão, mas não custa, é mentira. Alguém vai lá e vai comprar. É igual carro, não tem as Ferrari lá de 2 milhões de dólares? Sim. Não vale 2 milhões. Você compra porque você é um trouxa. Talvez, tipo, o material, você só vai comprar porque vai ver a Ferrari que tá divulgar, o carro é da Ferrari, você vai comprar, mas talvez o valor nem realmente vale 2 milhões assim de reais. Não, nunca vale. Que nem o iPhone aqui, eu acabei comprando, cara, mas eu não acho que ele vale 15 pau, não. Eu também acho que é muito caro. Mas você disse, quem compra é quê? É otário. Vai fazer o quê? A gente compra coisas caras de vez em quando, né? Você se chama vinheteiro? Por que vinheteiro? Vinheteiro é quem toca vinhetas, né? E quem toca punheta? Aí eu não sei como é que é. Ah, você disse quem toca a vinheta. Eu não sabia. Teu nome é Lorde... Lorde é de... Lorde, na verdade, não é o meu nome. É o meu título. Título de nobreza anglo-saxão. É o Lorde. Um título de nobreza latina, aí seria Dom. Dom vinheteiro, mas o meu é anglo-saxão. Tem um país assim que você que te marcou mesmo muito, além da China, esses países. Que eu gostei? É, gostou muito mesmo. Ah, sem dúvida alguma, o Japão, o Tóquio, né? Tóquio foi a cidade mais incrível que eu fui, porque o Big Mac de lá é uma delícia, é outra coisa. Peraí, vocês vão gostar de Tóquio por conta do Big Mac de lá? Não, é um dos motivos. Então, lá o Big Mac tem wasabi, tem essas coisas, como é que é? É igualzinho, mas é diferente. Então, você sentiu o amor no... Ele era fofinho. Ele fez assim pra ti, o Big Mac? Gostou anime? Vi. Não, eu odeio anime. Meu, eu não... O que você gosta? O que leva alguém a gostar de anime? O que você gosta? Anime é um desenho mal feito. Você sabe tocar qualquer estilo de música? Qualquer? Qualquer uma. Uma coisa... Meu coração tá fazendo bolinha. Eu não sei. Eu sei mais ou menos. Tô fazendo qualquer coisa aqui. Lança um Billie Jean pra nós. Billie Jean? Ah,
Tem que treinar. Caramba, juro, tu vai ficar... É muito ruim tocar na hora, assim, qualquer coisa que pedem. Que música tá na tua mente pra vocês? Coisas que não dá pra tocar aqui, como... Scherzo de gosto, Chopin. Eu gosto desse estilo. Essas coisas. Isso aqui, por exemplo, eu já fiz um monte de vídeo tocando isso aqui. Saiu toda cagada. Mas eu não lembro a tonalidade, eu não lembro de nada. Aí tem que treinar um pouquinho antes. Tocar no susto assim fica ruim. Eu já sei porque que mas... na hora do cruzo, qual a sua playlist que você coloca ali no ambiente? Na hora do quê? Do cruzo. Que cruzo? Do cruzo. Do ataque. O que é isso? Do jogo. Do jogo? Que jogo? Eu gosto de músicas românticas como essa. Demorou quanto tempo pra você ser, tipo, profissional ao ponto de não conseguir... Tipo, você consegue tocar sem olhar aí? Não, mas, não, mas é porque eu já sei o que eu vou tocar. Os flies, dois... Já sabe. Por exemplo, uma música que eu toco bastante, não preciso olhar, por exemplo, aqui. Que toca bastante. Essa música você nunca ouviu? Você já. Teria alguma música que você conseguiria ensinar pro Batista em poucos segundos ali? Tem uma música aqui que eu quero tocar. Tem. Aí, Batista. A nona sinfonia, quer nona aprender? Sinfonia. O nome das notas é Do, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Do. Já sabe o suficiente. Tá. Então agora você vai tocar essa música aqui, ó. Conhece? Eu vou tocar ela devagar pra você fazer. Conhece ela? Essa conheço. Você precisa conhecer ela. Eu conheço. Então, você vai começar no Mi aqui, tocando com o terceiro dedo. Toca aqui, ó. Com o terceiro dedo? É, terceiro dedo, esse dedo. Senta aqui, ó. Primeiro lugar, pra tocar piano, você precisa estar numa posição. Essa posição do teclado tá horrorosa, tá aí. Tinha que estar mais baixa. Ah. Mas vamos lá. Terceiro dedo aqui, ó. Agora faz assim, ó. Junto comigo. Ó, aqui, ó. Isso, quarto dedo. Ó, esse é o dedo 1, esse é o dedo 2, esse é o dedo 3, esse é o dedo 4 e esse é o dedo... 5. Boa. Só quatro notas, ó. Mi, Mi, Fá, Sol, tá? Tá. Mi, Mi, Fá, Sol. De novo. Mi, Mi, Fá, Sol. Toca aí com o terceiro dedo. Mi, Mi, Fá. Não. Aqui, ó. Mi, Mi, Fá, Sol. Isso. Ah! Faz de novo. Mi, Mi, Fá, Sol. Isso. Não, assim eu não quero. Assim eu não quero. Tem que ser com o dedo correto, senão não tá aprendendo nada. Ah. Não. Sol, Fá, Mi, Ré. Isso. Ah, é tudo só aqui? Isso. Vou virar cantor, então. Não, é só treinar um pouquinho que vai. Não. Dedo correto. Dedo correto. 3, 3, 4, 5. Separa. Isso. Isso. Não tá 100%, mas... Eu cheguei. Uma aula de 5 minutos, tá bom. Terceiro dedo aqui. Mi, ó. Aqui. Nossa, os teus dedos são compridos, hein? Foi o que ela disse. Hã? Foi o que ela disse. Quem? Ah! Não, não
nunca vi uns dedos tão compridos, meu. Começa de qual dedo? Ó. Do, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó, certo? Uhum. Isso, quase. Esse dedo aqui é um dedo fraco. Não, é normal. Tenta levantar essa mão aqui, ó, na postura mais correta, vai. Aí. Fá. Isso, ó. Faz devagar. Mi, mi, fá, sol, sol, fá, mi, ré. Finge que você tá jogando League of Legends lá. E acerta os botões que você aperta. Vocês aqui não têm aula de música? Tipo, nas escolas? No Brasil? No Brasil, acho que não tem. Isso. Não tem uma disciplina assim musical? Agora... Eu estudei aula de música em Angola. Acho que até hoje ainda tem aula de música. Mas era escola pública ou particular? Pública. E tinha? Tinha. Então, mas aqui não tem. Posso estar enganado. Porque eu estava tirado da grade curricular, né? Sim. É, aqui eu acho que vocês não têm mesmo. Porra, tem em Angola os caras fazendo aula de música e aqui os caras tiraram. Não, eu não entendi esse tu tem em Angola. Angola é longe pra caralho, meu. Caralho, por que que a gente vai fazer? Não, você não é a primeira pessoa a falar, tipo... Eu falo, lá tem alguma coisa que aqui não tem. Falam, caralho, mas lá tem, aqui não tem. É... Mas vai. O nome disso é inveja. É inveja, né? Estamos com inveja, que até lá tem e aqui não tem. É, então você também tá com inveja de floresta, por isso você me perguntou se lá tem ou não tem aqui agora. Aqui não tem floresta, acabaram com tudo. Não, tem a Amazônia, eu acho. Tem. Não, mas você vai pescar na Amazônia, você não pega nada. Os caras mataram todos os peixes. É muita gentinha. O que mais me entristece aqui, que ninguém fala, toda a praia tem bicho pra caramba. Tem uma fauna enorme. Aí, como o brasileiro é muito gentinha, joga farofeiro, joga lixo na praia, joga defeca no mar. Aí, acabaram com as praias. Aí, eles passam um garfo na praia, arranca tudo os coral de areia, arrancaram todo... Não tem mais vida nas praias. Né? Eu não vejo ninguém falando disso. Você vai na praia, você não vê um caranguejo... Você não vê um... Nunca vi aqui. Corrupto, conhece corrupto? Não tô falando de político. É peixe? É um bichinho, é um artrópodo que tinha em todas as praias aqui. Acabaram com ele, não tem mais nada. Aí os peixes que comem aquilo lá... Morrem depois. Aí não tem mais peixe, não tem mais nada. As praias é uma bosta. Ninguém fala disso. Mas isso com o tempo vai se resolver, eu acho. Vai nada. Todo mundo quer ir na praia lá, farofar. Como é que era você na nossa idade? Com 21? É. O que você fazia? Com 21 anos eu era um trouxa, hein? Nossa senhora. Quanto mais novo a gente é mais tolinho, né? De cair mais golpe. Se bem que golpe eu continuo caindo até hoje. Urubu do Pix. Pra pegar urubu do Pix? É que é tá na moda agora. Como é que é? Tipo, o cara coloca assim, me manda 10 reais que eu volto 100. E o cara manda 10 reais pra pessoa que ele me conhece e perde os 10 reais. Não, eu caio em golpes muito mais caros. Eu perco 10 mil, 50 mil. É mais violento. 50 mil, pô, 10 reais é fácil de perder. Mas isso... Em golpe. Você compra alguma coisa na internet e depois não chega... Ele paga uma vez 100 reais em 2 brigadeiros. É. 100 reais em 2 brigadeiros? É, foi uns desgraçados aí que me venderam isso aí. Cara, deixa eu contar num golpe que eu caí em Nova York, que é... Cara, golpe americano. Que é espetacular. Já é chique. É, deixa eu contar esse golpe. Chegou lá, a minha mulher queria um sorvete, né? Aquele sorvete do McDonald's, lá, casquinha. Custa R$1 aqui, R$2. Aí eu peguei e falei, deve ser barato, né? Não vou perguntar o preço. Aí cheguei e fiquei na fila. Ela pegou o sorvete. Aí eu falei, eu vou pegar um pra mim também. Aí eu segurei o sorvete, o dela ou o meu. Aí fui pagar. Aí eu falei, quanto é?
Aí ele falou, é 12 dólares. Caramba. Eu falei, porra, 12 dólares? Né? É 6 dólares cada casquinha? O cara tá me roubando. Aí peguei os 12 e dei. Aí ele falou, não, é cada um. Ah, mentira. Paguei, o trouxão aqui pagou 24 dólares em duas casquinhas que não valem nada. E lá em Nova York, é cheio de golpe o tempo inteiro. O turista, ele vai cair nesses golpes. Aí eu tava pensando aqui, no Brasil não tem esses golpes, né? Não tem. Você já ouviu o famoso pra gringo é mais caro? Você já ouviu? Como é que é? Pra gringo é mais caro. Principalmente no Rio. No Rio, se você for estrangeiro, não abre a boca. Eu acho que é bom falar por gesto. Lá quando descobrem que você é estrangeiro, você vai... Te vende uma água de coco por 50 reais. É, lá você vai desembolsar. Então lá tem, né? É. Não, é que lá tem muito assalto, né? A mão armada. Não é o... Não é o é golpe. Esse eu precisei comprar. Eu ganhei um sorvete. Perdi 24 dólares, mas ganhei dois sorvetes. Mas esse golpe aqui, eu perdi aqui em São Paulo. Também eu já dei 100 reais no Uber. Porque eu entrei na corrida, ele disse, fui assaltado. Tipo, me roubaram tudo, tô sem telefone. Mas eu olhei, ele tava com o telefone assim no GPS. Eu fui burro também, eu acho que eu sou burro. Eu acho que no Uber, eles têm um grupo deles que falou, o angolano tá aqui, pediu uma viagem. Já sabes o que fazer. Eu acho que acontece isso. Porque eu caio em golpes. Mas esse golpe que você tá falando aí do, tô sem dinheiro, minha mãe tá com AIDS, me dá um dinheiro. Eu já caí milhares de vezes. É sempre assim. É que é o coração, né? Você fica lá, vou ter que dar. É, você acaba dando e... Eu também preciso, eu preciso viajar pra Angola. Se você tiver uns bichos aí, algum dinheiro. Você quer um aí? Quanto você quer? Eu não trouxe minha carteira. Eu acho que chegamos no final. Chegamos no final. Chegamos. Tem muita coisa aqui que eu realmente queria falar contigo, mas eu tenho que ir na academia. Na academia? Pra que você quer ir na academia? Ficar gostoso. Ah, pra ficar gostoso, pra treinar, pra ficar bom. Você não gostar de academia? Pra quem entrar na academia? Academia é só jogar dinheiro fora. Aí tá, eu não tô a pagar. A tua é de graça? Nem não. De graça eu não vou em academia. Agora que eu lembrei, eu comprei bicicleta, esteira. Nossa. Lá em casa, eu não uso. Você não faz nenhum exercício? Não. Exercício pra mim é pra trouxa. Caramba, eu gostaria muito de voltar no tempo pra ver como é que ele era. Na nossa idade, como é que se comportava. Eu já fui fora, já tive um bíceps de 45 centímetros sem anabolizante. Não, tem, já tem treinei. Foto? Tem foto? Claro que tem. Bíceps de 43... 45. Não, eu treinava pra caralho. Só que não, quando eu era jovem, o velho... Eu tô com mais de 40 anos. O velho não precisa ficar fazendo exercício. Pra quê? Quem que eu quero impressionar? Tem esse lado aí. Com 21, você tem 21, você precisa ficar galanzinho aí pra passar pimenta nas champolas. Agora eu não preciso mais. Eu tô aposentado. Você já não precisa mais. Olha, algo que eu realmente gostei muito de ti é que você é sincero. Eu queria que você falasse com a minha audiência, que é jovem. Eu aconselho você aí, jovem, você quer aprender a tocar piano, conheça a Lord Music Academy, que é a minha escola de piano online, onde eu, Lorde Vinheteiro, mestre das champolas, leciono as aulas. Vai lá no canal Lord Music Academy no YouTube que você vai encontrar alguma coisa lá, você vai encontrar como fazer as aulas de piano do Lordão. Mas é isso, muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Eu agora tenho um novo pai, vou me ensinar a tocar piano, tem que me ensinar mesmo a tocar, eu quero aprender. Muito obrigado, você quer mandar um abraço pra alguém? Bebam água. Beijo, mãe. Gostei. É isso. Pra quem fica a minha pica.